Não, não, senhor, vai aqui rolar. Ih, cara, você quer? Ih, pai, o que você quer? Vai. Marcha, Bruno. Microfone, microfone, mano, microfone. Aí, otário. Podia aparecer mais zero. Depois que todo mundo dá um pau, cara. Vamos aí, gente. E aí, seu arrombado, papo de minisquência. Tá ligado que na cidade a gente apanhava na adolescência. Vem, gente, tá tudo mais pertinho aí, vamos pra isso. Apanhava na infância, agora eu sou verdadeiro. Hoje eu piso na sua cara e falo pisante maneiro. Bravo, safado, seu arrombado. Sinceramente, se você pegar nesse microfone vai ser esculachado. Aí meu amigo, tá ligado que eu sou verdadeiro. Antes do seu pisante maneiro, eu te batia dentro do banheiro. Pagando de marra, então cê só tá aqui porque o cara roubou a sua profissão. Rolou, rolou, rolou. Aí, agora eu vou amarrar na pista. Você não fosse fotógrafo, você nem era artista. Tá ligado, irmãozinho? Tá lá em Itapevi chorando com o GA. Aê, sinceramente, você quer estar no esforço. Seu nome é Coelho, mas você é tão insignificante que todo mundo te chama de Colosso. Tá ligado, irmão? Itapevi, você é achado. Trocou até o nome de Mike pra Mikezinho, senão ia ser esculachado. Você nem ama o seu nome, não aguenta no microfone. Seu otário, você é um clone. Eu te atropelo de moto, você tá chorando até hoje porque o Thiago não reposta suas fotos. Foi.